próximo de se despedir desse cara que é controverso. Às vezes ele é ídolo, às vezes ele fica na bronca da torcida, que é o Cazares. O empresário do jogador falou neste final de semana para um site que o Cazares não vai renovar com o Atlético. O contrato dele vence no final deste ano e que o ciclo dele no Galo se encerrou. Ele que já detém recordes aí no Galo, né? É o segundo maior artilheiro estrangeiro do Atlético, com 41 gols, e também o estrangeiro que mais vestiu a camisa do Galo, com 205 jogos. E o América deve começar amanhã a bateria de exames também nos jogadores.